Sim, sem dúvida, a principal causa do excesso de colesterol no nosso sangue é a genética. Existem genes que predispõem a uma formação excessiva de colesterol pelo nosso fígado. Outras causas são algumas doenças como o diabetes, o hipotireoidismo e a insuficiência renal. Não. A principal fonte de colesterol do nosso corpo é a nossa própria produção, a produção endógena, que o fígado é quem sintetiza o colesterol. Cerca de 70% do colesterol que nós temos circulante é proveniente da nossa síntese de colesterol no nosso fígado. 30% são provenientes da alimentação. Os principais alimentos geradores de colesterol são os provenientes das gorduras de origem animal. Aí nós podemos mencionar tanto as carnes mais gordas, como a conhecida picanha, mas as carnes que têm gordura aparente, que nós vemos a gordura. E também os frios, os embutidos, lembrada da salsicha, da linguiça, do salame, da mortadela, bacon, torresmo, o fígado. As vísceras são ricas em colesterol, o camarão é rico em colesterol, todos os produtos derivados do leite. Seja o leite integral, a nata, o chantilly, o creme, os queijos amarelos, o ovo e a pele do frango. O frango tem bem menos gordura do que a carne bovina, mas a pele do frango é muito rica em colesterol e nós devemos tirá-la para não deixar ter altos níveis de colesterol.